Olá, meu nome é Cristiane Albuquerque e o título do meu trabalho é Análise da Força de Preensão Palmar em Indivíduos com Artrite Reumatoide Submetidos à Fotobiomodulação. Este trabalho foi orientado pelo professor João Paulo. Então, a artrite reumatoide, ela é uma doença de etiologia desconhecida, autoimune, simétrica, ou seja, ela atinge bilateralmente os membros, sistêmica, podendo atingir mais de uma articulação, ela tem característica inflamatória, progressiva e crônica. Com o avançar da doença, os pacientes acometidos com artrite reumatoide apresentam deformidades articulares, o que causa grandes limitações funcionais e dor. O objetivo do nosso estudo foi avaliar a força de preensão palmar, a força de pinça polpa-polpa e a força de pinça trípode em pacientes com artrite reumatoide submetidos ao protocolo de fotobiomodulação nas articulações das mãos. O nosso estudo trata-se de um estudo quase experimental. Foram incluídas 8 mulheres com idade média de 56 anos e diagnóstico de artrite reumatoide superior a 3 meses. Todas as nossas participantes que foram incluídas no estudo, elas tinham capacidade funcional de preencher o termo de consentimento livre esclarecido. Nós fizemos o teste de preensão palmar por meio da dinamometria e as mensurações foram feitas antes e depois da intervenção com o nosso protocolo de fotobiomodulação. As mensurações foram feitas tanto no membro dominante como no membro não dominante, e as variáveis analisadas, como eu já falei, foram a força de preensão palmar, a força de preensão de pinça trípode e a força de preensão de pinça polpa-polpa. O nosso protocolo de fotobiomodulação foi realizado através do laser de baixa potência vermelho, e nós aplicamos 19 joules de energia por mão, sendo 2 joules por dedo e 4 joules por punho. A nossa forma de aplicação foi por meio da aplicação manual, ou pontual, desculpa, onde cada ponto vermelho indicado na figura foi um ponto onde nós aplicamos o laser. Nos círculos, nós temos a representação das articulações interfalangianas proximais e metacarpofalangianas, onde nós aplicamos 2 joules por ponto. E nos triângulos, nós temos as articulações carpo metacárpicas e radiocárpicas, onde nós aplicamos 4 joules por ponto. Como resultado, nós obtivemos um maior ganho de força, um maior grau de força após a intervenção com o protocolo de fotobiomodulação, especificamente na pinça trípode. A pinça trípode, ela é a pinça mais utilizada, ela é utilizada em 60% das atividades de vida diária, e com esse ganho de força nessa pinça, nós sugerimos que também houve um aumento de grau de independência funcional para esses indivíduos. Na literatura, alguns autores questionam o teste de força de preensão palmar devido à presença de deformidades que esses pacientes com artrite reumatoide apresentam. Então, eles trazem que talvez o teste de força de preensão palmar não fosse tão indicado para esses indivíduos, o que poderia explicar, né, o fato de nós não termos conseguido alcançar ganho mais pinças. Contudo, outros autores também trazem que seria sim, o teste de força de preensão palmar seria sim um marcador eficaz para estabelecer o nível de disfunção desses indivíduos e que ele seria um teste simples, rápido e barato, e por isso valeria a pena utilizá-lo sim. Apesar de ser um tema estudado há vários anos, a literatura ainda não é clara sobre os efeitos da fotobiomodulação em indivíduos com artrite reumatoide, principalmente em relação aos protocolos de fotobiomodulação nas articulações das mãos. Pouquíssimos estudos avaliaram os efeitos nas articulações das mãos desses indivíduos. Então, como conclusão, nós conseguimos demonstrar por meio do nosso estudo o ganho de força em indivíduos com artrite reumatoide por meio de um protocolo de fotobiomodulação, especificamente na pinça trípode. Muito obrigada.